Olá pessoal, eu sou o Jack Bezerra e esse é mais um episódio do Dados do Tabuleiro, canal para iniciantes, ou não, em jogos de tabuleiro. Hoje eu vou falar de um jogo que vence quem coletar mais uvas. Eu estou falando do Avenue. Vamos ver então quais são os dados desse jogo. O Avenue é um jogo lançado em 2016 pela Aporta Games e no mercado nacional em 2018 pela Paper Games, cujos designers são os noruegueses Eilif Svensson e Christian Amundsen Ostby. O objetivo do jogo é ligar as uvas às fazendas e fazer mais pontos que os seus adversários. É um jogo para 1 a 10 jogadores. O tempo de jogo marcado na caixa é 15 minutos. A idade recomendada na caixa é 8 anos. E as mecânicas são papel e caneta. O jogo vem com um bloco, né, e você tem que utilizar uma caneta para poder participar da partida. Desenhar, porque você vai fazer o desenho da rota que vai ligar as uvas. E construção de rotas. Você vai construindo todas as rotas, ligando as uvas às fazendas e aos castelos que tem no jogo também. Vamos então rolar os dados e ver como é que joga o Avenue. Bom pessoal, vamos então rolar os dados aqui para o Avenue. O Avenue é um jogo que tem poucos componentes, tá? São 6 cartas de fazenda, tem esse verso aqui, e mais 42 cartas de estrada, tem esse verso aqui, e vem com um bloco de mapas modelo A. Paper Games, que trouxe o jogo aqui para o Brasil, também trouxe mais 2 modelos de mapas, modelos B e C. Se você quiser um pouquinho mais de diversificação no jogo, você pode comprar os bloquinhos dos modelos B e C também. Então, basicamente, como é que funciona o jogo? Cada jogador vai receber um mapa desses. Aí eu vou mostrar ele um pouco mais de perto. Os jogadores... Dá pra jogar de 1 até 10, até 15, várias pessoas aqui o jogo, tá? Então cada um vai receber um mapa como esse aqui, tá? E esse mapa é o modelo A, né? E qual é o objetivo do jogo? O objetivo do jogo é você fazer a maior pontuação possível nessas casas aqui laterais. Então você tem aqui as cartas de fazenda e as cartas de estrada. E inicia-se o jogo sempre virando uma carta de fazenda. Eu vou começar com um exemplo, depois eu vou realmente fazer uma simulação do jogo. Fazenda D. Então você tem que procurar aqui, onde é que está a fazenda D? Ela está aqui. Então você tem que, nesse primeiro quadradinho, escrever a letra D e fazer uma pontuação. Você vai fazer a quantidade de pontos que a fazenda D estiver conectado a uvas. Nós temos aqui uvas, você vê que essa uva aqui é uma uva mais rosada e tem uma uva mais esverdeada. E tem também quadrados que tem uva rosada e esverdeada. Nesse caso aqui tem duas verdes em cima e uma rosa embaixo. Tá? Então você vai fazer pontos de acordo com a estrada que for ligando. E como é que você vai ligar essas estradas? Porque você tem as cartas de estrada aqui. Então vamos dizer que eu virei essa daqui, a número 3. Está aqui a número 3. E tem essa curva. Então você vai olhar aqui. Tem que ser feita uma curva desse jeito. Ela iniciando na parte do meio embaixo. E terminando para o lado direito no meio também. Então vamos dizer que eu quero tentar ligar o D. Eu posso fazer uma curva aqui, por exemplo, né? Vindo aqui para o D, só que
não está passando por cima, tem que passar por cima. Então, se eu marcar essa curva aqui, eu vou passar por cima das uvas e vai ter uma rota passando aqui por cima. Se eu puxar uma segunda aqui e tem uma reta para cima, eu posso puxar a reta para cá, por exemplo, né, nesse quadradinho de baixo, e aí eu vou só simulando aqui. Eu fiz essa daqui na primeira carta e fiz essa daqui na segunda carta, número 6, né? Aqui embaixo vocês veem o número 6. É o número 6 que está aqui. Então, uma reta no sentido vertical. Então, o que acontece aqui? Aqui eu estou conectando 5 uvas, só que ela não está conectada no castelo ainda. Eu preciso também fazer a conexão no castelo. Então, eu vou puxar uma terceira carta aqui, só para poder simular. Olha, é uma reta agora no sentido horizontal, número 5. Então, se eu fizer assim, ok, agora eu tenho uma estrada que liga o castelo a essas 5 uvas. Então, basicamente, o jogo se desenrola nesse nível. Ocorre que, quando é que eu paro para fazer a pontuação? Se vocês perceberem, todas as cartas que eu puxei até agora são de cor cinza no fundo. Essa daqui já é de cor amarela. Aqui nesse bolo de cartas, de estrada, ela tem cartas cinzas e cartas amarelas. Quando eu puxar 4 cartas amarelas, eu tenho que fazer a pontuação daquela rota. Se essa daqui fosse a rota D, né, como eu tinha puxado, eu tenho que fazer a pontuação da rota. Vamos dizer que eu fiz 5. Aí eu vou puxar, quando sair a quarta carta amarela, eu vou zerar essas cartas, elas vêm aqui para baixo do bolo. Elas saem, né, do jogo, na verdade. E aí entra o C. Como é que eu vou pontuar na fazenda C? Também da mesma maneira. Porém, se eu fizer menos que 5 pontos aqui, eu não vou fazer os pontos. Eu não vou fazer 4, 3 pontos. Eu vou zerar. Porque o objetivo do jogo é você tentar fazer sempre mais do que o anterior. Se você fizer menos, você vai zerar. E aí na próxima rodada, você consegue... Você vai conseguir pontuar praticamente, né? Porque é só fazer mais que zero. Mas o problema disso é que cada vez que você zera no final, que aqui é a pontuação, depois de somar os 5 e mais 2 especiais que eu vou explicar daqui a pouco, você ainda tem que descontar menos 5 pontos para cada zero que tiver aqui em cima. Então, se eu tiver 2 zeros, eu vou fazer menos 10 pontos. Se eu tiver 3 zeros, eu vou fazer menos 15 pontos. E assim por diante, para dar um total aqui. Tá? Então, o jogo basicamente é assim. Não é nada de muito complexo. Tem só agora a questão dos castelos vermelho, verde e rosa, que eu esqueci de falar, né? Então, tem aqui os castelos eles estão aqui. O rosa está nessa ponta e o verde está nessa ponta. Como é que você vai pontuar aqui? Pela quantidade de uvas daquela cor que você conseguiu conectar naquele castelo. Então, indo por esse exemplo aqui, né? Vamos dizer que eu fiz uma rota assim. No final do jogo, eu vou pontuar 1, 2, 3, 4, 5, 6 no castelo rosa. Porque eu consegui fazer uma rota que ligava ele a 6 uvas rosas. Aí eu vou colocar 6 pontos aqui. Tá? E basicamente é assim. Vamos fazer uma simulação aqui. Eu vou jogar sozinho, só para mostrar para vocês quantos pontos eu consigo fazer. E no jogo é basicamente assim: uma pessoa vai puxando as cartas, vai dizendo, e o pessoal vai desenhando. Tem só um detalhe importante que eu esqueci de dizer: para você se planejar para as outras rodadas, uma vez você pode, ao invés de desenhar aquela carta, olhar secretamente, obviamente, qual é a próxima carta de fazenda aqui. Então, por exemplo, se eu olhar aqui a letra, que a próxima fazenda é a B, eu já vou tentando me programar para fazer o desenho aqui na fazenda B. E o jogo termina depois de pontuar 5 fazendas.
só que tem 6 cartas. Então, uma delas não vai ser pontuada. Então, não adianta você tentar ligar todas as fazendas, porque uma delas não vai pontuar no final do jogo, tá? Então, basicamente é assim. Eu vou embaralhar aqui as cartas, deixar pronto para a gente poder fazer a simulação. Bom, vamos iniciar aqui a partida, então. Qual será a primeira fazenda? A primeira fazenda é a fazenda B. Então, vamos marcar aqui. Aqui é a fazenda B e eu tenho que tentar conectar as uvas lá. Vamos ver que estradas que vou ter aqui. Primeira estrada, estrada número 6. Eu vou fazer um primeiro traço, se é o traço vertical, eu vou fazer o primeiro traço vertical aqui bem em cima da fazenda. Segunda é um 2. Saindo de cima e indo para a direita. Eu não vou marcar este. Vou tentar já me planejar. Eu vou ver qual que é a próxima fazenda. A próxima fazenda então vai ser a fazenda C. Vou até já anotar aqui. E aí quando eu vejo qual é a próxima fazenda, eu não marco esta carta, tá? Essa carta eu não vou criar a estrada dela. A terceira aqui é uma igual a essa. Como eu sei que a próxima é a C, eu vou tentar me organizar para me planejar para poder fazer a C. Então, vou fazer essa estrada desse jeito assim. Vou virar aqui mais uma. Agora é para o lado direito e para baixo. Essa eu vou fazer aqui, vou conectar minha primeira uva aqui, fazendo esse caminho. O próximo aqui é o número 1, então é a esquerda e para cima. Eu vou conectar com essas 4 aqui. Estou fazendo 4 pontos até agora. Se a próxima que eu virar for amarela, eu vou pontuar. É amarela, então eu vou pontuar essa daqui depois que eu marcar essa linha vertical. Eu vou marcar essa linha vertical aqui. E estou fazendo então, fiz 4 pontos. 1, 2, 3, 4. Marquei 4 aqui no B. Ocorre que eu só vou fazer pontuação no C caso eu faça mais do que 4 pontos. Vamos ver se eu vou conseguir isso daí. Então essas cartas elas saem do jogo. Eu viro a próxima fazenda, que eu já sei que é a C, e vou virar a próxima carta aqui. É o 3. Esse 3 eu vou. 3 é esse daqui, né? Começando de baixo e vindo para a direita. Eu vou passar por cima do C aqui. E estou fazendo então 2 pontos por enquanto, né? Tem uma estrada ligando o castelo a 2 ruas. Segundo aqui é o 4 agora. Então eu vou fechar este ponto aqui. Então agora eu já tenho 4 uvas sendo ligadas a ela, está empatando. Caso empate é 0, tem que ser maior, tá? Então eu preciso marcar pelo menos mais uma uva aí. 5 é uma linha na horizontal. Eu não vou desenhar essa e vou ver qual é a próxima uva. Obviamente está todo mundo vendo aqui, eu estou mostrando para vocês, mas no jogo cada um pode individualmente ver, né? Então a próxima é o A. Eu já vou até marcar aqui. E aí a próxima é o A. Tem que me programar para o A fazer mais do que eu vou fazer agora no C. Vamos ver se eu vou conseguir isso daí. Estou com medo de não conseguir mais agora. 6 é uma linha
Na vertical eu vou fazer aqui, continuo com 4 uvas. A quinta carta é mais uma linha vertical. Eu vou ligar aqui com o castelo rosa. Mais uma carta aqui. É uma linha horizontal. Eu tô achando que não vou conseguir fazer o que eu queria. Eu vou marcar a linha horizontal aqui em cima do A. Vamos ver o que vai acontecer. Mais uma linha horizontal. Eu vou ligar ela aqui. Eu tô me planejando porque eu tô achando que essa daqui eu vou perder pontos. Vamos ver. O 4 é uma linha para baixo com de baixo para o lado esquerdo. Eu vou marcar essa daqui já pensando lá no ar. Eu vou ter que pontuar agora. Como vocês viram, eu fiz 4 pontos aqui. Não é maior que o B, então eu vou zerar aqui no C. Então, tiro essas cartas. Tiro essas cartas e vou iniciar agora a fazenda A. Vou virar aqui a primeira carta da fazenda A. É um número 4. Ou seja, este daqui, né? E eu vou ver qual é a próxima fazenda. É a fazenda F. Já vou programar para essa daqui. Agora, número 2. O 2 é esse daqui, eu vou marcar aqui no F. Virei mais um aqui. É o 4 agora. Eu vou descer aqui. A intenção é que, como eu já estou fazendo vários pontos aqui no A, eu conectar com F para ficar mais fácil para poder fazer mais na próxima rodada. Que eu sei que vai vir o F depois. Agora o número 1, que é esse daqui, então vou fazer assim. Eu preciso ligar, tentar ligar esses dois aqui. Número 4. Esse número 4 já não me ajuda muito. Vou partir do 4 aqui no castelo verde para ver se consigo marcar alguma coisa aqui. Número 3, um número bom aqui para mim. Esse eu ligo aqui. Número 5. E número 6, conectei aqui com o F. Ou seja, depois qualquer uma que eu conecte já vou fazer mais pontos. O problema é que só tá saindo carta cinza e nada de carta amarela. Número 1 e cinza também. Número 2 agora amarelo. Vou fazer um pouco diferente aqui. Vou botar esse aqui. Nada por enquanto. Número 6. E amarelo, né?
enfim, o número 3, eu vou conectar aqui. Enfim, saiu 4 cartas amarelas, eu tiro todas elas e vou pontuar aqui a letra A. Então vamos lá, uma, tem uma aqui, né? Mais duas aqui, 3, mais 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Agora vai ser o F, e no F eu tenho que fazer mais que 16. Vamos ver se eu consigo aqui, né? Virou a primeira aqui, é um número 3, exatamente o número que eu queria, que é essa curva aqui do meio pra cá, porque aqui eu já vou conectar aqui, e aí com certeza eu vou fazer mais que 16, porque eu já conectei mais. Vamos virar mais uma aqui, ver se sai alguma que eu quero. Opa! Boa também. Número 5 aqui. Na horizontal. Mais uma, número 1. Número 1 já não é muito interessante para mim. O que eu vou fazer? Eu vou olhar a próxima fazenda. É a E. Então eu já sei que eu tenho que conectar aqui, ou seja, a D não vai sair. Então não preciso me preocupar tanto com a D. Isso aqui é com a E agora. E vamos virar mais uma aqui. Número 1. Eu vou conectar aqui. Número 3. Número 3 não é muito bom pra mim agora. Eu vou conectar aqui. E o mais um aqui, número 1. Esse eu vou fazer aqui. Então agora eu tenho que pontuar. Saiu 4 cartas amarelas. Eu tenho que pontuar a fazenda F. Pontuando a fazenda F. 1, 2, 3. E agora eu vou para a fazenda E, é a próxima aqui. Se eu conseguir conectar isso daqui, eu já vou fazer mais na fazenda F, na fazenda E. Vamos ver, eu consigo uma linha vertical. A linha horizontal não me ajuda muito, e não adianta eu ver a próxima carta, porque a próxima fazenda não vai pontuar. Eu vou marcar aqui, essa linha horizontal. Essa curva para cima também não me ajuda muito. Vou fazer aqui. Opa, exatamente o que eu precisava. Linha vertical. Número 4. Vou arriscar fazer aqui. Se conseguir me conectar aqui mais, eu preciso, eu faço mais pontos. Saiu a última aqui, número 2. Então, eu não vou conseguir conectar essa daqui.
mas vamos ver lá quanto é que eu vou pontuar no E. Saiu as 4 cartas amarelas. Então vamos ver aqui qual vai ser minha pontuação final. No E eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 pontos, mais do que 27. Ok. Meu castelo verde de bônus tá zerado, só tem uma rota que não liga a nada, então eu zerei aqui. O meu castelo rosa tá ligado nessa rota enorme que eu fiz. Eu tenho que contar agora apenas as uvas rosas. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Isso aqui vai dar um total de 33 mais 17 dá 50 pontos. Com 27 dá 77. Com 4 dá 81. Com 16 dá 97 pontos. Porém, eu tenho que tirar 5 pontos desse zero que eu fiz aqui. Então, eu fiz 92 pontos. Tá? E esse aqui é o Avenue. Fique aqui conosco então para ver o que, que deu no dado do Avenue. E o que deu no dado aqui do Avenue? A rejogabilidade é baixa, ela aumenta um pouquinho com a adição dos mapas adicionais vendidos aí pela Paper Games, tá? Ele é recomendado para pessoas que gostem de fillers e jogos que caibam muitas pessoas, dá para jogar bastante gente aqui sem problema algum, tá? Ele está disponível aqui no Brasil pela Paper Games com um preço aproximado de R$65 e minha nota no BGG na Ludopedia é 7.7, é um jogo fácil de ensinar, tá? Que cabe muitas pessoas, mas ele tem como conta e não ter muitas variações, né? A rejogabilidade não é tão grande assim. De maneira geral, ele é um ótimo jogo que é rápido, divertido, pode ser jogado solo, pode ser jogado com muitas pessoas, tem todas essas possibilidades. E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curtam aí o vídeo para ajudar na divulgação. Inscrevam-se no canal e não se esqueçam de acompanhar as nossas estreias. Os novos vídeos estreiam todos os domingos, às 20 horas. Eu vou estar lá no chat acompanhando a estreia e conversando com os assinantes. É isso, pessoal, e até o próximo Dados do Tabuleiro.